Fala, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Segredo das Placas e hoje eu vou mostrar aqui para vocês como aferir, onde aferir todas as tensões da fonte das placas das lavadoras Electrolux com a ajuda aqui do nosso multímetro. Para esse vídeo ficar ainda melhor, eu vou estar tá usando aqui a nossa apostila nessa página aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Essa página aqui, onde eu, onde eu descrevo, né? Uh, todas as tensões, onde estão então todas as tensões ali na fonte da placa, tá? Vou estar tá mostrando algumas páginas também aqui da nossa apostila, principalmente as páginas aqui onde, onde envolve o circuito aqui completo da fonte. Tenho certeza que vocês vão gostar desse vídeo, vai ser uma videoaula bem interessante, principalmente para quem está começando aí no reparo das placas. Então, se você já é da casa, já é inscrito aqui no canal, já deixa o like porque você já sabe que o vídeo vai ser sensacional. E você que ainda não é inscrito, já se inscreva aqui embaixo, porque toda semana está saindo vídeos novos, vídeos excelentes sobre placa, testadores, muito conteúdo que vai agregar aí valor no dia a dia de vocês técnicos. Eu vou estar tá medindo as tensões nessa placa aqui, ó, que essa placa já está sem a, a resina embaixo, então vai facilitar aqui para o vídeo. Essa placa é a mesma dessa aqui, ó, não muda nada. Essa aqui está sem o dissipador de alumínio, é a, a única diferença entre elas, mas vai ficar melhor aqui para mim apontar para você se localizar aí nos componentes da placa. Quem é aluno aqui dos meus cursos já conhece muito bem essa placa aqui, porque eu usei né, muito essa placa aqui nas na, durante as gravações das videoaulas. Então vamos lá. Aqui nessa parte a gente tem todas as tensões de todas as etapas da placa de potência das lavadoras Electrolux. Eu gosto de dizer que essa placa que ela tem quatro etapas, ou seja, ela vai ter quatro tipos de tensões na placa, né, para a placa poder rodar, para a placa poder funcionar perfeitamente. Então começando aqui, ó, pela tensão de entrada da placa, né, no pino AC1 e AC2, é aqui que a placa vai receber a energia vinda da tomada lá, por exemplo, da residência. A gente sabe que essa placa aqui ela é bivolt, ela funciona tanto em 127 volts como também em 220 volts. Já já a gente vai medir todas essas tensões aqui, né? Em cima dessa placa aqui com o multímetro. Vai ser um vídeo bem legal e vocês vão gostar bastante. Então, aqui, pessoal, na primeira etapa da fonte, aqui, né, onde a placa vai estar recebendo uh, 127 ou 220 volts. Aqui vai ser tensão alternada, assim conforme eu escrevi aqui. Eu já vou explicar para vocês o que quer é dizer tensão alternada, tensão contínua, tá? Então, nessa primeira etapa aqui da fonte, a gente vai estar recebendo tensão alternada. Já na segunda etapa aqui da fonte, a gente já vai estar recebendo tensão contínua. Já vou explicar no multímetro ali para vocês. Então, aqui pessoal, nessa parte aqui da fonte, né, na parte 2, se eu gosto de chamar aqui da fonte, uh, a placa vai ter aqui em cima dos capacitores em torno de 180 volts, se a placa for alimentada com 127. E a placa vai ter em torno de 300 volts se a placa for alimentada com 220. Por que, que eu vou falar em torno? Porque isso pode variar um pouco dependendo da tomada, tá? Porque a gente sabe, né? Por exemplo, aqui na minha região a tomada é 220 volts, mas nem sempre. Terá 220 volts na tomada. Tem, tem situações que vai ter ah, 205, 210, 230, né? Nem sempre vai ser 220. Então essa variação, tanto para mais quanto para menos, vai responder aqui em cima dos capacitores. Então, por isso que eu digo em torno de 300. Pode ser um pouquinho menos, pode ser um pouquinho mais de 300 volts se a placa né, for alimentada com 220 volts. E em torno de 180 se a placa for alimentada né, com 127 volts. Então na etapa 2, pessoal, a placa vai receber essas tensões. Já na etapa 3, que fica após o LNK, já vou mostrar a próxima página do apostila aqui para vocês. Na saída do LNK nós vamos ter 12 V tensão contínua também, tá? Esses 12 volts aqui muito importante, né, lembrar isso aqui, ó. Esses 12 V sempre será 12 volts, independente se a placa for alimentada com 127 ou 220. Então esse 12 volts aqui não muda. Já esse 180, esses 300 aqui muda, né, de acordo com a entrada que eu não expliquei. Mas os 12 volts aqui sempre será 12 volts. Tá? Passando aqui pelo regulador 7905, daí nós já teremos a, a última tensão da placa, que é os 5V, que vai fazer com que o microcontrolador funcione, né? E a placa ali já vai rodar, já vai começar a já vai apitar e tudo, né? Já vai começar ali a trabalhar, fazer todas as funções conforme você programou. Tá certo? Então esses 5V né? chega no micro, também chega aqui na, na, no conector onde vai para a interface para alimentar a interface. E chega aqui nesse conector aqui, ó, para alimentar, por exemplo, lá o, o, o MAT, né? O monitor de autoteste, tá? Então, agora vamos passar aqui para a próxima página aqui da apostila, que essa página aqui também é muito importante e vocês vão gostar dessas explicações que eu vou estar tá passando aqui para vocês. Então, aqui nessa página, pessoal, nós temos a entrada da fonte. A entrada da fonte é o que? É esse setorzinho aqui, ó, até o LNK. Tá? Esse setor aqui, ó, onde está o espaço aqui entre os, entre os meus dedos. Até peguei uma plaquinha que eu tinha guardado aqui. Essa plaquinha também, quem é aluno dos cursos, aí conhece bem, usei essa plaquinha aqui nas aulas. Mostrei lá nas aulas, né? Então a etapa 1, um, pessoal, é do LNK aqui ó, para trás. Tá? Conforme tá aqui, ó, todos os componentes uh, ilustrados aqui nessa folha. Então, aqui, pessoal, uh, no pino AC1 e AC2, que a placa vai receber, né? ou 127 ou 220 conforme expliquei antes. Então essa tensão alternada pessoal, ela vai até esse diodo aqui, ó. Esse diodo geralmente ele fica uh, embaixo aqui da placa, ó. aqui ele, ó, diodo D2 ali, tá? Então até esse diodo pessoal, deixa eu separar aqui com essa régua aqui, ó. Até o diodo, ou seja, então, né, do diodo para trás. Todos esses componentes aqui, ó, o capacitor, o varistor, eles vão receber ou 127 ou 220 volts. Após esse diodo aqui, né, ou seja, do diodo para frente, já que nos capacitores, nós vamos ter outro tipo de tensão. Nós vamos, nós vamos ter então a tensão contínua. A tensão contínua daí muda, né? É positivo e negativo. Na tensão alternada, a gente não tem né? Positivo e negativo. A gente tem fase e neutro ou fase-fase, né? Isso vai depender muito aí. Da, da região de vocês. Aqui no, no meu caso aqui é fase neutro, tá? Então vocês podem perceber que, que depois desse diodo aqui já muda a conversa, já é outro tipo de tensão. Então em cima dos capacitores aqui, ó, no positivo e negativo dos capacitores, por isso que os capacitores tem lado certo, né? Tem o lado certo para ser inserido ali na placa. Já o varistor, já o, o o capacitor, esse tipo aqui de capacitor, poliéster, né? Esse aqui não tem lado. Qualquer lado é lado, aí você pode botar ele na placa de qualquer lado que ele vai funcionar. Já os capacitor eletrolítico ele tem né? o lado positivo e o lado negativo. Por isso que você tem que cuidar na hora de, de consertar a placa aí para não inverter a polaridade, senão vai explodir aí e não vai funcionar a placa. Então você pode perceber também que o positivo chega também no LNK e o negativo também vai chegar lá no LNK. Aqui tem um errinho aqui na apostila, né? Essa linha, ao invés de ser aqui, ela é aqui em cima. Na próxima folha ali, eu já, eu já corrigi isso ali, né? A gente já até atualizou essa apostila. E quem quem já adquiriu sua apostila só baixar novamente que a gente atualizou essa linha aqui. Perdoe do erro aí. Mas enfim, aqui continuando. Então o negativo também vai chegar aqui no LNK. Tá? Então o LNK, os capacitores, eles vão estar recebendo ou 180 volts, em torno disso, né? Ou 300 volts. A gente já vai testar aqui, né? Eu vou ligar essa placa aqui em 127 e também 220 para me mostrar aqui, né? Com exatidão para vocês, tá? Então eu gosto de chamar essa etapa aqui da fonte de etapa 2. A etapa 1, um, então AC, né? A etapa 2, tensão DC, tensão contínua. Quando eu digo AC, é tensão alternada. Quando eu digo DC, é tensão uh, contínua, tá? E depois a gente vai prosseguir aqui na fonte, ó. Tá? Aqui tá, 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 tá o esquema completo da fonte, né? Ou seja, é, é essa plaquinha aqui, ó. Essa plaquinha aqui, ó, é, retrata toda a fonte da placa, ó. Desde a tensão AC. A tensão então DC que é contínua, a saída do LNK e a saída do regulador, que é o 7905, onde vai sair 5 V, para que é a última tensão ali da placa, tá? Então aqui nesse desenho que a gente tem, ó, a entrada, né, conforme está no desenho na página anterior, né, que a gente tem então a entrada até o diodo, a, a, a tensão contínua DC em cima dos capacitores e o LNK. aqui na sequência a gente também vai ter a tensão DC que é, o LNK vai estar tá entregando então 12 volts em cima deste capacitor aqui, o capacitor C7, tá? Que no caso é esse esse camarada aqui, ó, tá? Esse, esse camarada grandão aqui que fica bem em cima aqui da placa. Então em cima desse capacitor a gente vai ter uh, 12 volts, independente, né, como eu falei no início lá, independente se ligar a placa 127 ou 220, sempre em cima desse capacitor terá 12 volts. Então esses 12 volts vão ser entregue para o regulador 7905, que é esse camarada aqui, ó. Tá, o regulador 7905, ele vai estar tá recebendo 12 volts e dele, pessoal, vai sair então 5 volts, como eu disse, né? Para alimentar ali o microcontrolador da placa e alimentar né, a interface, enfim, né? Todos os circuitos ali que requerem os 5 volts. E se vocês estão gostando do vídeo, pessoal, até aqui, deixa um joinha, isso é muito importante aqui para o fortalecimento do nosso canal e também compartilhe esse vídeo nos seus grupos para esse vídeo chegar para mais e mais e mais pessoas, tá certo? Então, visto aqui, pessoal, a parte teórica, a gente viu então a parte teórica, vamos agora para a parte prática, que eu sei que vocês gostam, né? De mão na massa, de ver aí realmente como é que as coisas funcionam na prática. Então vamos lá! Então vamos lá pessoal. Agora nós vamos estar aferindo todas as tensões aqui da fonte com a ajuda então do nosso multímetro. E eu já já vou falar que no vídeo vou voltar a falar sobre a nossa apostila, essa apostila que eu acabei de usar ali, né, durante as explicações. Certo? Já já vou voltar a falar mais sobre ela. Se você tem interesse aqui nessa apostila, em estar tá adquirindo essa apostila, segura aí no vídeo que eu vou estar tá trazendo mais informações daqui a pouquinho. Então vamos lá, eu vou começar aqui, pessoal, os testes em 220 V, que é a minha tensão aqui. E daqui a pouco eu vou pegar daí um transformador uh, que, me, que me libera 127 volts e vou estar tá ligando essa placa aqui também. Em 127 volts para mostrar a diferença ali, né? Para vocês, para mim tá ligando a placa. Eu vou pegar esse esse chicotezinho aqui que eu fiz de sucato ó, com um conector de sucato de lavadora, né? Recomendo vocês fazerem também, ajuda bastante. Ó, aqui eu vou ligar então ó, em AC1 e AC2, ou seja, nesses dois pinos aqui da placa, onde a placa recebe 127 ou 220. E vou tá ligando agora a placa aqui ó na rede elétrica. Presta atenção, perfeito tá para mim estar tá aferindo então aqui agora, pessoal, em AC1 e AC2, uh, para mim estar tá aferindo então 220 volts, que é a minha rede aqui, eu vou selecionar aqui no meu multímetro ó, a escala de 750 volts tensão alternada. Tá? Por que isso? Porque essa tensão da rede, pessoal, da, da, da tomada é uma tensão AC, ou seja, uma tensão alternada. Vocês podem ver aqui ó, o símbolo ó, V e o tiozinho aqui, né? Isso aqui é o símbolo de, de tensão alternada. Então, como eu vou estar medindo tensão alternada, eu vou estar escolhendo aqui essa escala de 750. Aí vocês podem me perguntar, Douglas, mas tem várias escalas aqui, ó. Tem 2, tem 20, tem 200, tem 750. Por que, que eu não posso usar a, a, a D200 aqui? Porque essa escala, pessoal, ela só mede até 200 volts. Se passar de 200 volts, ela já não mede mais. Como eu vou medir aqui 220, então eu vou botar aqui em 750, porque essa escala aqui mede até 750 volts. Conseguiram entender? Essa dica aqui é mais para iniciantes, né? Mas ajuda bastante. Olha só. Então, vou estar tá aferindo, então, aqui agora esses três componentes aqui, ó. Dois componentes, na verdade, né? Ah, o conectorzinho aqui, vou estar tá aferindo. Vou estar tá aferindo esse capacitor aqui e esse varistor aqui, ó. E percebam só lá nos testes. Outra dica também maravilhosa aqui, ó. A tensão alternada não tem lado aqui as ponteiras, ó. Pode ser a ponteira vermelha para cá, a preta para cá, pode ser ó, o contrário. Tanto faz. A tensão alternada não tem polaridade, tá? Então vamos lá, entre AC1 e AC2, vejam lá no, no nosso multímetro, ó. ó, 212 volts, tá? Você lembra que eu falei, né, que essa tensão varia, né, era para estar tá 220, mas está 211, às vezes está 205, às vezes está 215, 225, né, essa tensão aí, ela varia um pouco, nem sempre será né? exatamente 220 na rede, ó lá, ó, 212. Então essa tensão a gente vai ter também em cima do capacitor, ó lá, ó. a mesma tensão, né, e essa tensão a gente vai ter também, ó, em cima do Varistor. Olha lá, ó, aquele azulzinho ali que eu acabei de mostrar para vocês ali na placa. Tanto faz o lado aqui, ó. Não tem lado. Tá? Perfeito. Então a etapa 1 um da placa, AC, tá ok. Tá, tá com todas as tensões, show de bola. Vamos estar tá medindo agora a etapa 2 da fonte, que é a, a etapa, né? Que fica aqui, ó. Os capacitores de filtro e o nosso querido LNK, que dá bastante defeito, né? Então, essa aqui não tá ferindo, então. Uh, nessa parte, nós vamos estar ferindo a etapa 2. Só que a etapa 2 da fonte é a tensão contínua. Então, eu estou medindo aqui tensão alternada. Então, tem que mudar para tensão contínua. Tensão contínua é aqui em cima, aqui, ó. V, e com, esse, com esse símbolo aqui. Esse, esse que é o símbolo da tensão contínua. Quanto que eu vou estar tá medindo ali? Em torno de 300 volts. Então, eu vou ter que escolher aqui uma escala ó, compatível, ou seja, a escala de 1000 volts. Essa escala aqui mede tensões contínua até 1000 volts. Tá, posso usar de 200? Não, porque vai passar de 200 ali. Tá? Então eu vou medir aqui ó, 1000. Outra dica muito boa. Ah, eu não sei que tensão que tem. Bota na escala maior, tá? Bota na escala maior, se você não sabe que tensão que tem, começa pela escala mais alta e depois você vai baixando aqui, vai mudando. Já já vou dar uma dica aqui muito boa também sobre a, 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 qual, qual, qual escala escolher, aí, que isso é muito importante. Então vamos lá, vamos estar tá medindo agora aqui, ó, em cima desse capacitor aqui. Depois em cima desse capacitor aqui, é aqui que nós vamos estar encontrando. Então, pessoal, vejam só, ó, ó em torno de 300 volts, olha, ó ó, 297 volts, tá? Em cima do primeiro capacitor, em cima do segundo capacitor, ó, 297 volts. Até aí perfeito, tá? Se eu inverter aqui, ó, fica lá invertida a leitura lá no multímetro, lá menos, lá, tá? Então, significa o quê? Que o negativo do capacitor é esse pino aqui, o positivo é esse pininho aqui, ó tá? 297 volts. Então, aferido a etapa 2 aqui da fonte, né? Ou seja, os capacitores de filtro. Agora, vão aferir a etapa 3, que fica aqui, ó. Nós vamos estar tá, tá medindo em cima desse capacitor aqui. Em cima desse capacitor, nós teremos então 12 volts, tá? Se, se, a, se, a, se a fonte, né? Estiver funcionando perfeitamente. para mim, medir 12 volts, pessoal, eu não vou deixar aqui na escala de 1000, tá? Porque senão eu não vou ter uma leitura muito apropriada ali no multímetro. Então para medir 12 volts, eu vou escolher aqui, ó, a escala de 20 V, tá? Nessa escala aqui é a escala ideal para mim estar tá medindo 12, tá? Porque aqui mede até 20. Então vamos lá, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Vejam só, o capacitor se encontra aqui, ó, tá? Presta atenção lá no multímetro, ó. Ó, ó lá, 11.77. Perfeito, tá? Por que que eu não posso medir na de 1000? Vamos botar na de 1000 aqui pra gente ver, ó. Botei aqui na de 1000. Olha só o que, que acontece se eu medir na escala de 1000. Ó. Preste atenção no multímetro. Olá, eu não vou ter uma leitura muito uh, precisa. Olha, deu ali 11, né? Não, não tá muito preciso. Então, se eu boto na escala de 20, pessoal, ó, ele me dá uma, uma leitura bastante precisa. 11,77. Tá? Então, você consegue entender o porquê né, de estar tá escolhendo aqui a escala certa? Porque você vai ter uma leitura aí muito mais precisa. Por isso. Então se tudo estiver ok pessoal, né, se nós tiver os 12 volts ali certinho, após o regulador é que nós vamos ter 5 volts, tá? E essa daí é a última tensão então da, da, da nossa fonte, tá? Esse esse, capac... esse... vamos estar tá medindo em cima desse capacitorzinho aqui, ó, ó, tem um capacitorzinho aqui, ó, tá? Em cima dele que nós vamos estar tá medindo aqui, então acho que vou focar aí os 5 volts aí para vocês. Infelizmente nessa placa que eu arranquei ele fora, mas o capacitor ele se encontra ó, nesse setorzinho ali da placa. Escala de 20 volts, né? Que eu vou medir 5. Posso usar essa escala aqui, ó. Então vamos lá. Se tudo estiver ok, ó, ó, lá, ó 5 volts, tá? Muito se confunde, né, nessa parte aqui, ó. Esse 5 volts ele vai chegar aqui, ó, ó, lá, ó 5 volts, tá? Nesse conector que vai para a interface e vai chegar nesse conector aqui que vai para o monitor de autoteste também, ó. Tá? tá tudo interligado esses, esses conectores aí. Essa, essa linha, né, tá tudo interligado. Muito se confunde aqui nessa, nessa etapa, né? Ah, como assim menos 5, mais 5, né? Muitos têm dúvida nessa, nessa parte aí. Mas como é que funciona aqui, pessoal? Ah, o comum, tá? vocês podem ver que aqui no conector a gente tem ó, comum e menos 5. Então o comum é o positivo da fonte, e o menos 5 é o negativo. Então é 5 volts que a gente tem aqui né? na, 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 na saída da fonte, sendo o comum positivo, e o menos 5, né? Sendo ali o negativo, tá certo? Agora eu vou estar tá desligando aqui a placa, pessoal, e eu vou estar tá ligando essa placa agora em 127 volts. Até agora eu liguei em 220, né? Vou estar tá ligando ela em 127, que eu quero mostrar para vocês as diferenças nas tensões quando a gente liga uma placa em 127 volts. Mas antes quero deixar um recado aqui muito importante para vocês aqui que acompanham o canal. Pessoal, recentemente lançamos a nossa primeira apostila de reparo em placas de lavadoras Electrolux. Uma apostila completa onde contém todo o mapeamento de todos os setores ali da placa. Tudo que você precisa para estar tá fazendo o conserto das placas, você vai encontrar nessa apostila. Essa apostila você vai ter acesso a ela no formato impresso, assim como essa que eu acabei de imprimir aqui. Também você vai ter acesso aí no seu celular, no seu computador. Uma apostila, pessoal, sensacional, que vai estar tá ajudando aí tanto você que trabalha com conserto em placas, como também você que trabalha aí com conserto de lavadoras Pois nessa apostila aqui uh, Tem também os manuais de serviço Muitos me pediam Douglas, eu quero ter os manuais para me ver os códigos de erro das máquinas Enfim, me ajudar a consertar as máquinas Então aqui, pessoal Logo aqui na, na, na segunda página aqui da apostila Você já vai ter acesso aqui, ó Aos manuais Então você vai clicar aqui, por exemplo Pelo seu celular, ó Você vai clicar aqui, ó Ó, por exemplo, clicou aqui Você já vai dar direto aqui, ó Em centenas e centenas de manuais de serviço Vamos ver um manualzinho aqui rapidinho aqui, ó BWD 15 da Brastemp, isso aqui é uma lavadora da Brastemp. Você vai clicar aqui, ó, já vai ter aqui acesso aos códigos de erro e todas as informações que você precisa para desmontar a lavadora, para saber como é que a lavadora a, a funciona, enfim, né? A parte mecânica, a parte elétrica, né, Tem muito material, pessoal. E lembrando isso aqui, ó. Esse aqui é apenas um manual que eu mostrei para você, vocês, né? Vocês vão ter aqui, ó, centenas e centenas de manuais à disposição, né, manual de, de, de diversas máquinas, de lavar seca micro-ondas, manual sobre uh, eletrônica, é muito manual mesmo, é muito manual mesmo, vai ficar o dia inteiro e não vai conseguir ver todos os manuais e tantos manuais que tem uh, e também aqui, pessoal, se você estiver acessando pelo, pelo celular, por exemplo, eu tô acessando aqui pelo celular, pelo celular você vai conseguir aqui, ó, ampliar aqui o circuito, ó, e ver todas as linhas todos os componentes em detalhes pessoal olha só que sensacional que ficou aqui essa postilha é muita é muita é muita informação mesmo né você vai ter aqui ó uh, fornecedor de componentes uh, compatibilidade aqui dos triacs né ficou bem legal isso aqui ó tá e, a, e, a, e o legal também da apostila é que ela é uma apostila interativa, né? O que é uma apostila interativa? Por exemplo, você vai clicando aqui nas, na, na, nas imagens, ó, por exemplo, ó, você vai clicando nas imagens e vai tendo acesso a mais informações além dessas que já tem aqui na parte Por exemplo, você vai clicar aqui nessa imagem, ó, e, já, e você já vai ter acesso aqui a um vídeo onde eu vou explicar como fazer consertos em placas de interface. Olha que massa que ficou essa apostila, que ficou muito boa essa apostila. Ó, ah, eu quero ter acesso a um aqui estão tá os códigos de erro do monitor de autoteste. Eu quero um vídeo do monitor para me saber usar o monitor. Clica aqui, você vai ter um vídeo ali, né? Eu vou estar tá te explicando como usar o monitor de autoteste. Então, essa apostila ficou ficou sensacional, pessoal. Não é porque fui eu que fiz, né? Mas essa apostila ficou muito boa mesmo, a fornecedor de componentes. Embaixo, ó. Você vem aqui, ó, clica aqui no WhatsApp e já dá direto lá no contato, né? Do fornecedor de componentes para você estar tá comprando aí os seus componentes, sobre a resina que vai ali nas placas, ó, você vai clicar aqui, ó, já vai ter acesso à resina para você comprar ali, por exemplo, no Mercado Livre, lá, fazer a compra da sua, da sua resina. Aqui um vídeo sobre como utilizar a resina, como dar cor, né? Ah, é muito boa essa, essa, essa apostila aqui, pessoal. Ficou muito boa mesmo. Tá? E o melhor de tudo, pessoal, é que ela tem um preço aí praticamente simbólico, né? Comparado a todo a o todo, a todo conteúdo que eu consegui colocar aqui dentro dessa apostila. Ela tem, se eu não me engano, 31 páginas, né? São 30 e poucas páginas aí. E além das páginas, como eu falei, você vai clicando ali na, nas imagens e vai tendo acesso, né? A, a vídeos, a mais informações. Quem tiver interesse em adquirir essa apostila, pessoal, eu vou deixar o link dela. Aqui na descrição do vídeo e também no primeiro comentário aqui desse, desse vídeo, né? Você vai clicar ali e você vai ver que o preço é desse tamanho, assim, ó, É pequenininho. Né? Eu falei que seria um preço bem acessível, porque eu quero que, que todos os técnicos né, tenham acesso a esse material aqui riquíssimo. Tá? Então o preço ó, é desse tamanho aí. Clica no link para você conferir e adquirir já a sua apostila aí, a sua companheira né, de bancada. Tá certo? Vamos voltar para o vídeo agora. Então vamos lá pessoal, agora nós vamos estar aferindo aqui as tensões em 127 volts. Eu já peguei aqui o meu transformador, ó, eu tenho um, um, um transformador aqui, ó. Que esse, transfor esse transformador eu ligo ele né, em 220 e na saída dele ele me libera 127 volts. Então vejam só, vamos estar ligando aqui em 127 a placa agora, liguei. ó, Liguei a placa aqui, perfeito. Vamos estar aferindo então agora ó, na entrada da fonte. Agora vocês, vocês já estão habituados já, né, já conhecem bem aí. Então, na entrada aqui da fonte, eu vou estar medindo também 750 volts, tensão alternada, tá? Poderia até usar a de 200 se eu quisesse, ó. Porque nesse caso aqui eu vou estar medindo 127, né? Olha só. Mas também eu posso usar aqui a de 750. Olha lá, 127 volts certinho, ó. 128. Então, nesse caso aqui, eu até poderia usar ó, a escala de 200, porque não vai passar de 200, né? Olha só. Ó. Olha lá, ó. 127,5, né? Vocês viram a precisão da leitura ó, quando eu boto na escala certa, tá? Então 127 volts também eu vou ter no capacitor, também eu vou ter em cima aqui do varistor, ó, tá? Agora pessoal, em cima dos capacitores de filtro, né? Ou seja, na etapa 2 aqui da fonte, ó, em cima dos dois capacitores de filtro, uh, nós vamos ter então, né? Em torno de 180. Então eu vou estar botando aqui ó, a tensão contínua, vou botar aqui né, 1000 volts, né? Para garantir a pisada, né? 1000 volts então aqui, ó, em cima do primeiro capacitor, vamos ver, ó. Olha lá, 176, que nem eu falei para vocês, ó, em torno de 180. Pode ser um pouquinho menos, pode ser um pouquinho mais. Então, ó, 177 no primeiro capacitor, 177 no segundo capacitor, tá? Um detalhe que eu me esqueci de falar aqui antes, né? Ah, aqui, ó, aqui vocês viram, né? Mudou bastante em relação ali quando liga a placa em 220. Um detalhe que eu me esqueci de falar na, na explicação anterior em 220, né? Essa etapa aqui da fonte, pessoal, os dois capacitores de filtro, o LNK, essa etapa aqui é a etapa que mais dá defeito na fonte. Quem conserta a placa aí, né? quem conserta a fonte sabe. É a etapa que mais dá defeito, tá? De todas as placas que entram aqui com defeito de fonte, né? Se entrar aqui 10 placas com defeito de fonte, 9 ou até 10 vai ser, o defeito vai, ser, vai estar nessa região aqui, na etapa 2 da fonte, tá? Inclusive, eu tô, tô até com uma para consertar aqui, aqui entrou, entrou agora há pouco, ó. ó. lá, o capacitor estufado, ó. ó lá, ó. Tá? Já tem um problema, já sei que eu tenho um problema, então, aqui, ó. Nessa etapa 2 aqui da fonte. Quando dá defeito aqui na etapa 2, né? Esquenta esse camarada aqui, ó. Você, você liga a placa, você bota o dedo aqui, ó. Chega a queimar o dedo. Porque o defeito, né? Geralmente está aqui na etapa 2. O defeito também pode estar aqui no varistor na etapa 1. Um, mas geralmente né? ele fica aqui, ó, na etapa 2 e esse camaradinho aqui, ele frita, né? Ele chega, às vezes chega, chega a ficar preto. Parece um feijão, né? De tão quente que ele fica. Mas voltando aqui então para explicação. Então aqui, né? Em cima dos capacitores, olha ó lá, ó, 177 volts, perfeito. Na etapa 3 aqui da fonte, pessoal, vejam só, vou colocar em 20 aqui agora. Ó. Na etapa 3 aqui da fonte, a gente continua tendo então, né, os mesmos 12 volts. Vamos conferir aqui, ó. Olha lá, ó. mesma coisa de antes, ó. Né? Mesma coisa, 11,77. Então, não importa se eu ligo a placa 127, se eu ligo 220, sempre eu vou ter os 12 volts lá em cima. Sempre, tá? Olha lá, ó, 12 volts, tá? E na saída aqui da fonte, né, os 5 volts também, ó. Sempre vai ser 5V aqui, independente da tensão de entrada da placa tá? 5V vamos ter aqui na saída para a interface E 5V vamos ter aqui ó, na saída para o monitor de autoteste né? Aquele monitorzinho que a gente vai conectar ali na placa para testar lá a lavadora, testar a placa, né? enfim Pessoal, espero que vocês tenham gostado aí dessa, desse vídeo né? Acho que foi um vídeo bem completo, foi, foi um vídeo bem legal Se vocês gostaram, não esqueça, né? De deixar o joinha, isso ajuda muito aqui para o crescimento do nosso canal. Você que ainda não é inscrito, se inscreva aqui no nosso canal. Como eu disse, toda semana estão tá sendo vídeos novos, né? vídeos sensacionais com dicas matadoras que eu sempre estou trazendo aí para vocês, estou buscando sempre trazer. Deixe também o seu comentário aqui embaixo: o que, que vocês acharam do vídeo, o que, que vocês acharam da apostila que eu mostrei ali, né? Muito boa apostila. Gosto também de estar lendo todos os comentários de vocês. Também compartilhe né, esse vídeo aí nos seus grupos para essa informação chegar para cada vez mais e mais pessoas. Você que ficou aqui até o final desse vídeo, muito obrigado. Eu vou deixar mais dois vídeos agora aqui na tela, dois vídeos ótimos que eu tenho certeza que vocês vão gostar também aí bastante. Um abração a todos e nos vemos então em um próximo vídeo. Tchau!